vejo a imensidão do movimento onde sei que fiz a minha parte. Mandaram comparecer no dia de hoje para nós poder fazer às 13h30, para nós poder fazer as provas. Mas infelizmente nós chegamos ali, ficamos com muito tempo. É a razão pela qual nós estamos aqui nesse momento, aqui frente à administração do Cruzeiro, para nós poder mostrar essa insatisfação do governo angolano. As motivações já não é a mesma, prioridades mudam e assuntos mais importantes tomam precedência. E agora a cena é com a nova escola, os novos eus. Sabichões que não ouvem, sabem tudo, são os eus. Irreverência à vossa bandeira, por ela se avança ou se morre. Eu já andei com ela, mas agora é vossa vez, façam vosso mambo e deixemos que o tempo faça o seu trabalho. Nós estamos mesmo dispostos a manifestar. Estamos dispostos a manifestar. Já tive 16 da vez passada, não passei. Vim fazer mais esse teste aqui, então tá onde? Das 12 até as 18, nada. Esses nossos governantes estão brigando conosco. Porque é inadmissível, só na primeira fase já ficamos descontentes. No meu caso, eu tive 16,5, mas não passei. Não fiz cábula alguma, mas não passei. E isso chega mesmo até na cadeira, no São Presidente da República, para ter o conhecimento de que o povo está insatisfeito com o trabalho da senhora governadora de Luanda. É a dinâmica de estar vivo e querer realizar, até o dia em que eu decidi repousar. O governo deste, que comunica a juventude, é estas 12 horas, até estas horas, nunca dá informação. Se metem aqueles das 12 até as 18 nada. Até quando? Tem que mudar, tem que mudar. Imagino o projeto e me aventuro. Não só quando tenho a certeza de que a experiência será boa. Por isso sempre rejeitei a ideia da repetição de uma fórmula de sucesso até a exaustão. O que passou, passou, viajo rumo ao desconhecido. Próximo beat, a próxima rima, deixam-me embevecido. As glórias do passado contam como recordação que a grandeza se constrói a cada dia, a cada passo. Somos da geração do Tá Falar, Tá Fazer. Money News, na senda dos acontecimentos.